aqui no Mustafa Hip Hop Style, aniversário da Michelle, com DJ Glauzer, direto da Austrália para o In Paradise. Há tempos não quero mais o papel que escolheram pra mim. Se hoje eu estou aqui, posso ir a qualquer lugar. Se não há o que eu não possa fazer, não há nada pra se comparar. Hoje posso voar, sentindo esse som me abraçar. É só acreditar e o sol vem pra te iluminar. Salve galera, tô aqui com a Michelle. Michelle, aniversário, Hip Hop Style, muito rap, só alegria, né? Ah, só alegria, né? Tô podendo fazer minha festa hoje aqui, todos os meus amigos presentes, a galera fazendo um som, tá DJ Glaser aí que acabou de chegar da Austrália, vai ficar um mês, né? Podemos juntar todas as forças assim pra fazer uma festa irada, tá mó vibe mesmo. Bateria, contrabaixo, guitarra, piano, trompete, sax, back e foco dos manos. Uma mistura de linguagem, sem nação, teatral. Na calçada da fama, praça ou terminal. Então vai indo na frente, vamos buscando os moleque. Alfa Romeo, opa, de 147. Conserva a linha de passagem, Bolsonaro, Maverick, Gales. Espelho, minha jeito, na cheirada do mar. Jimmy Stroud, Jimmy Hendrix, Jackson 5, George Clinton, Lois, DJ Corre, Marvin, Tony, Donato, Triunfo, Jason, King Kong. Fica com pé, samba que o Nata pera. Respeito cada irmão, sempre respeito a galera. Eu vou na humildade, eu deixo pra depois. Volte verde lá do norte, saco grande, um e dois. Pantano do sul, respeito vem primeiro. Saco dos limões, ingleses e o vermelho. Tem gente de primeira, rapaz de Canas Vieira. Canto do Lamin, Vila União em Cachoeira. Nome cá do centro, na caixa Serrinha. Horácio Mocotó, 25 e Mariquinha. Represento Floripa, não importa do que área. Dentro descoberta tem penitenciária. Atores, Lagoinha, Regi Grande ou Piqueira. Na festa tá na fita, tem carreira e esforceira. Então, Michelle, tô sabendo que tu lançou uma nova track. Conta um pouco mais pra gente sobre esse teu novo trabalho. É, eu lancei agora, Enquanto Eu Respirar, é o nome do som. Lancei pela Escada Records, ali do Rael LDC. E tá funcionando legal, assim, é um som que eu fiz, tipo... A galera, assim, tá falando que é um som que eu falo muito de mim mesmo. E, ao mesmo tempo, acho que pega geral, sabe? Acho que todo mundo que ouvir vai se sentir um pouco ali. Que é meio daquela coisa de uma, né? Fala meio sobre uma loucura sadia, sabe? Aquela que tu, né? Tu fala, é muito louca, não sei o quê, mas, cara, é porque a gente dança, é porque a gente dá risada, é porque a gente curte, sabe? Tipo, se isso é loucura, eu sou louca mesmo. Salve galera, tô aqui com o DJ Glauzer, que acabou de voltar da Austrália. DJ, como foi esse rolê por lá? Conta pra gente. Pô, esse rolê tá sendo muito bom, tô morando lá 1 ano e meio e tô tocando em algumas festas por lá. E tá sendo um aprendizado muito grande, porque a gente está fora de casa, a gente tem que adquirir outro tipo de cultura e a gente tem que se adaptar a isso, né? Então, às vezes fica um pouquinho difícil, mas a gente está conseguindo, está sendo um rolê que está aumentando o nível, assim, para mim, de experiência na minha vida. Está sendo bem legal. E agora, chegando aqui no Brasil, botando as músicas novas também pra galera curtir, que a galera aceitou bastante. Mas é um estilo de música que lá é completamente diferente. Aqui a galera gosta mais do rap nacional, da música mais nacional, que isso eu admiro bastante. A gente tem que sempre ter isso com a gente, né? Mas é, tá sendo uma experiência boa de estar morando lá e vir aqui tocar pra galera. Tá sendo bem legal, tava com saudade já. Galera do In Paradise, eu sou a Michelle. Estamos aqui hoje, né, fazendo esse som pra vocês. E é isso aí, fica ligado lá em Paradise, tá sempre na cena, nós. If me get a chance of a smoke, see me really take that. Kaya flippin' I flow and the rhythm I got. See I smoke at the weed till me eyes are bleed. And I no give a fuck about the punk hole.